Hello, kids. How are you today? Here is teacher Anna, and in today's class, we will learn about basic concepts. Let's start. So, what are the basic concepts? Basic concepts are words that we cannot see. And we cannot touch, but they are very important because they tell us how things or people look and feel. Let's understand a little bit better. So we're talking about characteristics, actions, and emotions. Características, ações e emoções. Tá bom? Here are some examples of characteristics. Opa! We have big, we have small, we have old, we have young. We have tall, we have short, we have heavy and light. Estes são alguns exemplos de características, de adjetivos. Let's continue. We have the emotions, the feelings, as emoções, os sentimentos. And here we have happy, sad, angry, tired, surprised, bored. São exemplos de emoções. Próximo slide. Actions, ações. So let's see what we have. Eating. Sleeping, walking, waving, sitting, and playing. E tem muitas outras ações. Existem muitas, muitas ações. Vamos ver nesta figura. What basic concepts we can find just looking at that picture? Eu vou falar uma frase para vocês. The elephant is big. What word tells me how the elephant looks like? The elephant is big. Qual palavra desta frase me diz a característica do elefante? Big. Very good. Now, how is the elephant feeling? What is his emotion? Como é que ele está se sentindo? Happy. The elephant is happy. Very good. And what is the elephant doing? What is his action? The elephant is sitting on a chair. Então a ação é sitting. Ele está sentado na cadeira. Viram só? A gente achou a characteristic, big, the feeling, the emotion, happy, and the action, sitting. Very nice. Let's check the other picture. Oh, poor dog. What is happening to this dog?
Ai, o que que tá acontecendo com esse cachorro? Eu vou dar uma dica. Ele está molhado. How is the dog feeling? He is scared. Ele está com medo, parece. What's the characteristic? Wet. Molhado, wet. And what is the action? Running. Ele está correndo. Esta é a ação do cachorro. Então, quais são os three basic concepts that we can find in the picture? The dog is wet. O cachorro está molhado. The dog is scared. O cachorro está com medo. And the dog is running. O cachorro está correndo. Very good. Let's go to the next slide. A giraffe. Who can tell me a characteristic of the giraffe? Ó. The giraffe is tall. A girafa é alta. That's her characteristic. Second thing. Action. What is the giraffe doing? The giraffe is eating. And how is the giraffe feeling? I think she's feeling hungry. Ela está com fome. The giraffe is tall. The giraffe is eating. And the giraffe is hungry. So we have three basic concepts just looking at this picture of the giraffe. Very nice. Now, what do we have here, guys? It's a boy riding a bicycle. How is the boy feeling? Qual é o sentimento desse menino? Angry. He's angry. What is the action? Qual é a ação? Riding. Riding the bicycle. And what's the characteristic? Uma característica? Wet. Molhado também, né? Porque tá chovendo. The boy is angry. The boy is riding a bicycle. And the boy is wet. Three basic concepts. Oh, look at this old man. E este senhor? Bem, vovozinho. What's one characteristic about this person? Uma característica desta pessoa. Old. Ele é velho, né? É um senhor. This man is old. That's a characteristic. Second, action. What is he doing? Waving. This man is waving. Abanando. Este homem está abanando. And what is his feeling? Como é que ele está se sentindo olhando nesta figura? Tired,
cansado? This man is tired. Então, vamos lá com as três frases. This man is old. This man is waving. And this man is tired. Very nice. Ah, look at this beautiful kitty cat. Let's find the three basic concepts of this picture right here. Três conceitos básicos, palavras, nesta figura aqui do gatinho. Vamos lá. Primeiro. What is the cat doing? O que que o gato está fazendo? Yawning. Bocejando. The cat is yawning. What is a characteristic of the cat? Uma característica deste gato, olhando para ele. Striped. É de listras. É um cachorro listrado. So this is a striped cat. This cat is yawning. And this cat is tired because he's yawning. E esse gato está cansado. Então, striped, tired, yawning. Three basic concepts of this picture. Good job. Agora, a teacher Ana vai explicar esta atividade aqui que vocês vão fazer em casa, tá bom? Eu vou ler aqui em cima para vocês. Rain is wet. Circle or color the other pictures that are also wet. Então, o que que está dizendo? A chuva é molhada. Vocês estão vendo ali no círculo, tem uma menina na chuva. Ela está molhada. Vocês vão ter que circular ou colorir as outras figuras que também demonstram a palavra molhado. Tá bom? Agora aqui embaixo. A drumstick is thin. Circle or color the other pictures that are also thin. Então, uma baqueta de bateria é fina. Vocês têm que circular ou colorir as outras figuras que também demonstram a palavra, que é uma característica, fina. Tá bom? Bem fácil, né, gente? Continuando a segunda página, aqui em cima agora. A kitten is soft. Circle or color the other pictures that are also soft. O que que é soft? Macio. Vocês vão circular ou colorir outras figuras que demonstram a palavra, a característica macio. E aqui por último. This boy is tired. Circle or color the other pictures that are also tired. Cansado. Quais são os outros desenhos que demonstram o sentimento de cansado? Tá bom? Então, gente, esta era a aula de hoje sobre basic concepts. Eu espero que vocês tenham gostado. Relembrando, então, que os conceitos básicos são palavras que nos dão a característica, a ação e a emoção, o sentimento. Very good.
Thank you for watching the English class. Have a great day and I'll see you next class. Bye-bye, guys. Love you.